Pois é, ainda falta muito tempo até a gente poder colocar nossas mãos em GTA 6 e poder aproveitar esse jogo, mas mesmo antes de lançar, GTA 6 já bateu um novo recorde. Não é a primeira vez que eu falo sobre isso no canal, ele já bateu recordes no passado, a gente também vai relembrar isso nesse vídeo, mas dessa vez o trailer de GTA 6 atingiu a incrível marca de 200 milhões de visualizações. E aí fica a pergunta, será que isso coloca ele já entre os trailers mais vistos da história? Quem tá em primeiro lugar? Quanto falta para esse trailer de GTA 6 atingir essa marca? Pois é, eu vou explicar e mostrar isso tudo para vocês nesse vídeo. Sejam bem-vindos ao canal Marlon X Gamer. Galera, é isso mesmo, o trailer de GTA 6 bateu um novo recorde. Para você que não lembra, o trailer saiu lá em 4 de dezembro de 2023, apesar de que era para ter saído só no dia seguinte, né? Era para sair no dia 5, vazou ali no Twitter cerca de 15 horas antes do lançamento anunciado. Para quem não lembra o caos que foi aquilo, era uma noite de segunda-feira, eu mesmo tinha aberto live no canal já desde o sábado anterior, tinha uma contagem regressiva rolando aqui no canal, e do nada, na segunda de noite, a gente recebe a notícia vinda da própria Rockstar de que o trailer tinha vazado. Porque assim que o trailer vazou, a gente não sabia se era verdadeiro ou não. Podia ser uma montagem, podia ser falso. Mas aí veio a própria Rockstar e confirmou. Olha, já que o trailer vazou, aqui está o trailer verdadeiro, vão lá e assistam. E foi isso que confirmou pra gente que o trailer realmente tinha vazado. E a Rockstar adiantou ali em cerca de 15 horas o lançamento desse trailer. Mas vocês já lembram dessa história, o que acontece é que agora, pouco mais de 7 meses depois desse lançamento, o trailer de GTA 6 atingiu essa semana uma marca impressionante. 200 milhões de visualizações. Esse é o recorde que foi batido pelo trailer de GTA 6 atualmente, o que coloca ele como o segundo trailer de jogo mais visto da história. E quem é o primeiro? Calma que eu já vou chegar lá. Antes disso, eu queria falar com vocês sobre o fato de que essa não é a primeira vez que o trailer de GTA 6 bateu um recorde, né? A gente já viu isso acontecer há bastante tempo atrás, quando ele bateu um recorde já no primeiro dia em que ele foi lançado. E esse recorde que ele atingiu foi o de vídeo não musical a atingir mais visualizações em 24 horas. Pois é. O trailer de GTA 6 continua segurando esse recorde de vídeo que não é de música a atingir mais visualizações, e isso inclui uma quantidade enorme de vídeos. Sério, a quantidade de horas de conteúdo por segundo que sobe no YouTube é incrível, é uma quantidade imensa, e o trailer de GTA 6 segura esse recorde quando ele chegou em 90 milhões de views em apenas 24 horas. Ou seja, ele desbancou quem segurava esse recorde anteriormente, que era o nada mais nada menos que MrBeast, né? Claro, como sempre, já que um dos vídeos do MrBeast, que era o vídeo Casa de 1 dólar versus Casa de 100 milhões de dólares, pois é, esse é o título mais MrBeast que eu já vi na minha vida, tinha alcançado 60 milhões de views nas primeiras 24 horas. Aí veio o trailer de GTA 6 e desbancou esse vídeo do MrBeast. Mas vocês repararam como é interessante isso? Como eu disse, o trailer de GTA 6 bateu esse recorde de 90 milhões de views em 24 horas, sendo que isso é quase metade das views que o trailer tem hoje. Quer dizer, dessas 200 milhões de views que o trailer tá atingindo agora, 90 milhões vieram nas primeiras 24 horas. Quer dizer, quase metade da quantidade de views que o trailer tem. Dá pra ver que foi uma explosão muito grande naquele dia 5 de dezembro. A quantidade de pessoas que vieram pra assistir aquele trailer de GTA 6 foi algo surreal. A gente nunca viu nada parecido com isso. E quase metade das views que o trailer tem hoje vieram nas primeiras 24 horas, o que é uma coisa impressionante. Hoje em dia, a quantidade de views do trailer continua subindo ali, mas bem aos pouquinhos, né? O interesse das pessoas foi mesmo naquelas primeiras 24 horas. Ah, e outro detalhe, esse vídeo aí do MrBeast, né, a casa de 1 dólar versus a casa de 100 milhões de dólares, que segurava esse recorde antes, né, com 60 milhões de views nas primeiras 24 horas, hoje em dia esse vídeo tem 250 milhões de views, quer dizer, ele tem mais views que o trailer de GTA 6, só que nas primeiras 24 horas ele segurava esse recorde, daí ele perdeu esse recorde pro GTA 6, mas ele, ao longo do tempo, passou já as views que o trailer tem hoje, o que é um pouco insano, sério, quando eu vejo os números do MrBeast, eu fico um pouco incrédulo como é possível isso, sério, esse vídeo tem 250 milhões
de visualizações. Galera, isso é coisa assim, da população do Brasil, pouco mais do que a população do país inteiro viu esse vídeo. Não é à toa que o MrBeast está aí falando em concorrer à presidência se diminuíssem a quantidade de anos necessários para você se candidatar, né? Enfim. Mas e aí a grande pergunta que fica é, esse trailer, ele já é o mais visto da história? Será que esse novo recorde de 200 milhões de visualizações coloca ele no primeiro lugar? Pois é, sem dúvida esse recorde coloca o trailer de GTA 6 entre um dos mais vistos da história dos games, mas ainda não é o primeiro. Ele ainda está em segundo lugar, galera. Para você que não lembra, em janeiro de 2024, o trailer de GTA 6, ele também passou uma marca importante que foi o do trailer de Minecraft. Pois é, ele passou o Minecraft e se tornou o segundo trailer de jogo mais visto do mundo. Repito, de jogo, isso não inclui trailers de filmes ou séries, por exemplo, tá galera? Nós não estamos falando aqui de Vingadores Ultimato ou qualquer outro trailer de Spider-Man que tenha passado isso, estamos falando de jogos. Então, como eu disse, o trailer de GTA 6 lá em janeiro de 2024 passou o trailer de Minecraft, se tornando o segundo mais visto da história com 168 milhões de visualizações. A diferença é que o trailer de Minecraft lançou em dezembro de 2011, né? Quer dizer, o trailer de GTA 6 se tornou o segundo mais visto com apenas 7 meses de lançamento, enquanto que Minecraft conquistou esse posto aí de segundo lugar após 13 anos. Quer dizer, Minecraft demorou 13 anos para chegar nesse valor de 168 milhões e GTA 6 conseguiu alcançar esse posto com 7 meses. Beleza, agora sim respondendo a pergunta, quem é o primeiro lugar? Pois é, vocês vão ficar surpresos com isso, mas quem segura o posto de trailer de videogame mais visto da história é nada mais nada menos que um joguinho de celular chamado Subway Surfers. Pois é, o jogo Subway Surfers, aquele que você tem que ficar trocando de pista e andando em cima de trilhos de metrô, pois é, basicamente esse jogo tem 360 milhões de visualizações. Ou seja, falta aí cerca de 160 milhões de views pro trailer de GTA 6 alcançar o primeiro lugar, que é desse jogo aí do Subway Surfers. O que é meio insano pra mim na hora que eu vi isso, eu falei, sério, tá certo isso aqui? Será que não contaram errado? Tem alguma coisa estranha aqui? E aí eu encontrei 3 motivos do porquê esse trailer do Subway Surfers é o mais visto da história. Primeiramente, o Subway Surfers é um dos jogos mais populares de celular. Eu duvido que alguém aqui já não tenha jogado em algum momento na vida. Afinal de contas, esse jogo tem 4 bilhões de downloads. 4 bilhões, galera. Isso é tipo assim, metade da população do mundo já baixou esse jogo. É claro que não devem ser downloads únicos, não devem ser pessoas únicas. São 4 bilhões de downloads, mas, cara, é suficiente aí para metade da população do planeta ter baixado esse jogo. O segundo fato interessante é que o trailer saiu há muito tempo. Ele saiu em setembro de 2012, ou seja, quase 12 anos atrás, enquanto que GTA 6, o trailer saiu há apenas 7 meses. Novamente, é muito pouco tempo e já é muito impressionante ele ter 200 milhões de views com apenas 7 meses. Subway Surfers tem tudo isso, né, 360 milhões, mas ele foi lançado há 12 anos atrás. E por fim, o terceiro motivo é que o trailer ficava na página de download do jogo lá na Google Play Store. Então muita gente entrava lá para baixar o jogo, acabava clicando no trailer, às vezes até sem querer, e começava a tocar lá no autoplay o trailer, e o que ajudou ele a ter essas 360 milhões de views. Ou seja, por causa desses motivos, o trailer de Subway Surfers é o mais visto da história. Mas dá pra ver que GTA 6 tá vindo rápido, né? Com apenas 7 meses, conseguiu já chegar em 200 milhões. Lá em janeiro já tinha batido Minecraft, se tornando o segundo mais visto. Quer dizer, se a gente continuar nesse ritmo, eu acho que até o jogo lançar no final do ano que vem, 2025, a gente deva ter aí o trailer de GTA 6 como o trailer de jogo mais visto da história, o que vai ser mais uma marca bem interessante. Mas eu quero saber o que vocês acham desse novo recorde aí que GTA 6 bateu. Comenta aqui embaixo. Se você acabou de chegar no canal, quer ficar por dentro de GTA 6, Rockstar, se inscreve aí, ativa o sino das notificações, deixa seu like e, como sempre, a gente se vê no próximo vídeo. Falou então, até mais! Let's go crazy.